Desde o início dos anos 70, o Judas Priest vem lançando vários álbuns e cada um deles nunca é igual ao outro. Isso marca uma grande evolução no som da banda. Então eu vou mostrar pra vocês a evolução do som do Judas Priest ao longo dos anos. Eu sou o Pedro Xavier e sejam bem-vindos a mais um vídeo do Priest Covers BR. Começando pelo primeiro álbum Rock'n'Rolla, lançado em 1974, que traz uma atmosfera mais blues e hard rock da época. Bem perceptível que a técnica ao longo dos anos dos guitarristas e dos membros em geral vão mudando. Então aqui era uma coisa mais clássica, uma coisa mais sentimental, uma coisa mais lenta também. E que por incrível que pareça, se esse álbum fosse um pouco mais pesado, ele seria facilmente um dos melhores da banda. Passada essa época, vamos para mais um marco na história da banda, que são os álbuns Sad Winds of Destiny e Sin After Sin, lançados respectivamente em 76 e 77. Especificamente o Sad Winds of Destiny marca as grandes músicas do Judas Priest em um álbum só. Músicas delas que foram rejeitadas para o primeiro álbum e entraram no segundo. Músicas como Tyrant, Victim of Changes ou até mesmo The Reaper são grandes hits do álbum e que marcaram o peso da banda naquela época. E já no ano seguinte eles se consagraram mais ainda, em 77, com Sin After Sin, com grandes músicas como Sinner, Starbreaker, Let Us Pray, Call for the Priest, e entre várias outras. E especificamente nesse álbum, o bumbo duplo vem à tona. Andamos mais um ano pra frente e agora falaremos do Killing Machine, ou Hellbent for Leather. Esse álbum é muito importante na história da banda, pois ele marca a chegada do visual de couro e também traz muito mais peso. A técnica dos guitarristas mudam também, eles ficam, parece que mais rápido, tanto que Glenn Tipton começa a aderir à técnica de tapping nos seus solos. Enfim, Killing Machine rende uma ótima turnê e com isso também traz a Unleashed in the East, que é um álbum ao vivo de 79 e que trouxe a atmosfera de um show ao vivo para um álbum. Andamos mais um pouco no tempo e temos British Steel de 1980, que aí sim o Judas Priest na época era a maior banda de heavy metal do mundo. British Steel consagra o estilo da banda dali pra frente, com ótimas músicas como Breaking the Law, que é a mais conhecida da banda, Grinder, Rapid Fire, Living After Midnight, entre várias outras ótimas. Neste momento a banda está com músicas mais simples, porém não perde o peso, só melhora. Eles optam por um som mais comercial e acessível, o que é perceptível olhando os números, porque esse disco foi maravilhosamente bem em vendas, que teve grande sucesso nas paradas. Vamos agora andar bem mais pra frente, vamos andar 6 anos, vamos para 86. 86 é um ano polêmico na história da banda, que eles lançam o tão rejeitado Turbo. O Turbo traz uma atmosfera bem oitentista, com vários sintetizadores e efeitos diferentes, bastante delay nas guitarras e que obviamente traz músicas e letras completamente comerciais. Muita gente rejeita o Turbo por sair da essência do Judas Priest na época, mas eu discordo completamente. Pode até ter feito um disco mais comercial, mas não tira o mérito da banda, porque na minha sincera opinião é um disco maravilhoso. Eu amo o Turbo, cara. Porém, em vendagens não foi muito legal não. Como muitos fãs torceram o nariz para esse disco, foi um fiasquinho. E agora, mais um marco da banda foi na entrada dos anos 90. Em 1990 eles lançam um tão grandioso Painkiller. O Painkiller simplesmente sai da bolha do Judas Priest e vai a um outro patamar. Eles estavam inspiradíssimos depois de ter lançado o Ram It Down em 88. Foi a melhor obra que eles fizeram naquela época de ouro entre os anos 80 e começo dos anos 90. Juntamente com Defenders of the Faith, óbvio, mas vamos focar no Painkiller. Painkiller simplesmente traz peso, velocidade e até uma certa agressividade. Simplesmente não tenho o que falar, esse disco é perfeito e que marca uma técnica absurda dos guitarristas, cara. Tanto o KK Downing quanto o Glenn Tipton estavam tocando horrores, e não podemos deixar de falar do baterista Scott Travis, que entrou um ano antes, em 89, e que já estava destruindo tudo no Judas Priest. E aí chegamos aos tempos atuais. Temos os dois últimos discos da banda, Redeemer of Souls e Firepower, que eu acho eles uma pegada um pouco parecida. Apesar de eu achar o Firepower melhor. Mas você pode ver que a banda ainda continua com um peso extremamente elevado, cara. Depois do Painkiller, o Judas Priest nunca mais foi o mesmo.
até mesmo sendo influenciado pelo próprio disco nos anos 2000. Mas é isso, espero que você tenha gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar seu like aqui embaixo, se inscreva no canal, que é muito importante para ajudar. Siga o Chris Covers BR nas redes sociais, @Chris_CoversBR. Estamos no Instagram e no TikTok, segue lá que vai ajudar bastante. Tem vídeo no card, tem 2 vídeos na tela final, escolha um e assista. Os 2 vídeos que estão aí são muito bons, recomendo bastante. Deixa aqui nos comentários o que você achou da evolução do Judas Priest. Você acha que faltou alguma coisa? Deixa aqui embaixo que eu quero saber. É isso, até a próxima semana, até o próximo vídeo e tchau.